Vamos então à colagem como exemplo desse molde. Esse molde é a bermuda Raíssa, que nós vamos ter vários moldes, né? Da frente, das costas, um molde que tem folga de vestibilidade e margem de costura, que vai do manequim 38 ao manequim 36. Você pode usar ou não a braguilha e o pertingal. Ele tem cós, ele tem limpeza, ele tem bolso. Você pode fazer seu próprio bolso, bolso faca ou bolso lateral. Você mesmo vai criar em cima dessa peça, tem todas as marcações. Lembrando que esse molde já vem pronto para você cortar e utilizar. Não vai precisar colocar, acrescentar nada. A não ser que você interprete um modelo em cima dele, como eu vou explicar em outro vídeo, uma bermudinha que eu fiz com recorte para minha filha. Então esse molde, ele vai graduado para você depois destacar, e ele vai com uma margem que você vai decidir qual parte que você vai cortar. Eu preferi cortar e colar direto, tá vendo? Você vai encaixando como um quebra-cabeça. E no caso da bermuda, eu também numerei as páginas da esquerda para a direita dos retângulos, começando de cima para baixo. Então vocês veem que elas vão enumeradas. E tem um quadradinho em cada folha de 3 centímetros para vocês terem noção de que a dimensão do molde está exatamente dentro do que foi planejado. Com essa bermuda, nós conseguimos somente destacar o molde após imprimir, né, e costurar, mas também você pode fazer várias outras interpretações, lembrando que vem com folga de vestibilidade e a margem de costura. Então vou deixar o vídeo rolando para vocês acompanharem todo o processo de colagem do molde que vocês vão usar como exemplo para todos os moldes que vocês comprarem aqui no Jornal da Costureira. Após finalizar a colagem de todo o molde, que vocês vão receber em 3 tamanhos quando vocês efetivarem a compra. Vai ter na versão A4, vai estar na versão A3 e também A0, que é o tamanho da plotagem. Então você vai decidir qual você vai imprimir, ok? E agora eu peguei um papel manteiga e comecei a destacar exatamente o molde que eu quero utilizar, tá? E aí, como a bainha não tem como eu fazer perfeitamente no córeo, eu preferi fazer usando o chanfrado, que eu vou explicar lá na frente para vocês. Então eu tô destacando ali o meu manequim para a partir dessa bermuda. Eu não vou utilizar ela crua, eu vou pegar esse molde e vou fazer uma bermuda clochard, que lá na frente também nos próximos vídeos vocês vão ver como que eu vou fazer a interpretação em cima dessa bermuda. Então, lá na frente, vocês vão ver. E aí, eu fiz as marcações das linhas das dobras da bainha, né? Que é uma bainha embutida. E a parte chanfrada, que é uma bermuda que sai do ângulo de 90 graus no barrado, eu preciso, como qualquer molde que tenha entrada mais para dentro ou mais para fora da bainha, eu preciso cortar no papel e fazer o chanfrado, que vocês veem que fica um bico. Um bico que pode ser para a parte interna ou para a parte externa do molde. Eu vou mostrar para vocês como que fica caso eu não tenha feito essas marcações e ter a dobra. Também eu faço as marcações de pique, que isso me ajuda na hora que eu passar para o tecido, tá? E ali eu mostro para vocês, ó, eu dobro a barra de 1 centímetro e dobro novamente a barra, que eu acho que tá com 3 centímetros essa barra. E vê a diferença de um lado e do outro que eu coloquei. Essa daí já é a bermuda interpretada com clochard, que eu já tinha feito para gravado, né? E vocês veem lá o resultado da bainha com o chanfrado dobrado e sem o chanfrado dobrado. Olha o resultado.
Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Cada molde que vocês quiserem interpretar e comprar, que for vendido no canal, o link vai estar fixado no topo dos comentários para vocês acessarem. Todos os moldes que nós estaremos vendendo vão estar nas versões A4 para impressão, A3 e A0. E também vamos ter aula bônus de costura mais detalhadas. Tá? E também aula com ficha técnica, com custo, para você calcular custo, despesas, mão de obra, para você vender. Você pode criar coleções, também pode fazer sob medida.